Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou terminar de montar a minha casa pro Natal. Vou terminar de decorar, vou decorar essa parte aqui da cozinha. E vou decorar também uma lareira que eu fiz com isopor e rejunte. Em breve eu vou soltar aqui no canal o passo a passo de como que eu fiz a minha lareira. E fora outros enfeites que eu vou utilizar hoje, que também fui eu que fiz. Mas conforme eu for montando, eu vou mostrando pra vocês. Gente, essa cortina aqui era uma cortina maior de colocar na sala. Só que como eu uso um paninho aqui pra tapar, daí eu peguei a cortina, cortei ela, né? Do tamanho exato, costurei. Daí eu acho que vai combinar também com a decoração, porque eu vou utilizar artesanatos que lembram doces, que lembram biscoitos de Natal, então tá na paleta de cores, marronzinho com branco. Algumas coisas aqui eu vou substituir. Essa bandejinha, por exemplo, eu achei ela no lixo. Essa bandeja de MDF. Eu acho que era uma farmacinha. Daí eu pintei ela, né, nessa cozinha lilás. Eu utilizo para colocar minha garrafa de café em cima, mas eu vou substituir por outra bandeja. Eu vou utilizar essa bandeja aqui. Isso era uma madeira que eu achei no lixo. Daí o que eu fiz? Eu já tinha esses pedacinhos de madeira aqui também. Daí eu serrei, colei com cola de madeira e depois pintei de dourado. Vou colocar minha garrafa de café em cima. Vou colocar essa bandejinha aqui também. Essa bandeja eu comprei, né? Vou colocar essa bandejinha aqui, porque eu vou colocar algumas coisas aqui em cima. Eu tenho esses potinhos aqui também, que eu decorei com biscuit. Essas pecinhas eu já tinha, nem lembro onde que eu comprei, mas enfim, eu coloquei em cima do potinho. Daí eu vou colocar açúcar e café. Vou colocar os meus potinhos aqui em cima. Fiz também 2 xícaras decoradas com biscuit no tema de Natal. Essa daqui eu fiz a colherzinha decorada também, no conjunto. Aí eu vou colocar aqui. Bengalinhas de Natal feitas de biscuit. Vou colocar aqui minha mini árvore de Natal de biscoito. Feita de biscuit, né? Mas pra parecer um biscoito. Vou colocar aqui do lado da minha garrafinha de café. Essa pecinha aqui de soprar. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Eu achei no lixo também. Só que eu reformei ela, né? Lavei. E eu vou deixar porque eu acho que combina muito com a paleta de cores. Combina com a cortina também. Então eu vou deixar, eu não vou tirar. Agora eu vou decorar essa minha parte da cozinha, que é onde eu coloco meus eletros. Aqui na parte de cima eu não vou colocar nada, porque eu já tenho minhas plantinhas. Essa mudinha que eu coloquei na água. Tem aqui a minha jiboia. Daí aqui eu vou colocar a minha árvore. Isso, vou colocar a minha árvore aqui.
Vou encher esse potinho aqui com bombons. Meus filhos ganharam caixa de chocolate essa semana. Daí eu vou colocar aqui no potinho. Vou colocar lá na prateleira, porque fica legal, né? Vou colocar mais de perto, que é pra vocês verem melhor. Nessa parte aqui eu vou colocar esse enfeite que eu fiz. Essas renas eu já tinha, que era de colocar pendurado na árvore, só que não dava pra ver direito, ficava muito sem graça. Daí eu peguei e colei aqui nesse pedaço de madeira e pintei de dourado. Vou colocar aqui. Essa parte eu utilizo pra colocar papel toalha. Mas como eu esqueci de comprar essa semana, então vai ficar sem. Aqui embaixo eu vou colocar essa velhinha de Papai Noel. Já faz alguns anos que eu a tenho. Minha árvore de Natal vou colocar aqui. Meu Papai Noelzinho aqui no meio. Bom, gente, estou mostrando pra vocês de longe, pra vocês verem como que ficou. E agora eu vou na sala, porque eu vou terminar de decorar a minha lareira. Bom, gente, essa daqui é a lareira que eu fiz, toda de isopor e revesti ela de rejunte. Daí eu coloquei esses anjinhos aqui que eu já tinha, né? Esses anjinhos, daí eu só colei. E agora eu vou colocar o pisca-pisca nela e vou colocar as meias. As meias eu fiz elas de feltro e coloquei o nome. De cada um da família tem uma meia. Até os cachorros têm meia também. Mas antes eu vou colocar o pisca-pisca, porque eu comprei um pisca-pisca dourado, daí eu quero colocar ele por aqui, pelo redorzinho aqui, que é pra dar aparência de fogo, né? Essas pinhas aqui eu achei. Esse pica-pica eu achei. Daí eu pintei de branco, coloquei glitter e colei aqui porque eu vou colocar em cima da minha lareira pra esconder a fita adesiva, né? Eu coloquei pica-pica só.
cachorrinho aqui de pelícia. Vestido Papai Noel, vou colocar em cima da minha lareira. Esse pica, vou colocar aqui no Natal. Esse pica, vou colocar com o Natal verde. É, meu amor. Esses pica, vou colocar com o chão. Dá pra mamãe colocar o pisca-pisca na lareira. A minha perna ficou fria. A papai vai ficar xixente. Não, vou fazer presente. Pode. Mas eu botei lagarto. Escrito. Escovitei. Ligar no papel. E agora uma visão mais de perto pra vocês verem como ficou. A minha lareira. Coloquei esse pisca-pisca dourado aqui pra ficar... Pra simular um fogo, né? Porque a lareira é de mentira. Minhas meias que eu fiz de feltro. Até meus doguinhos têm meia. Meu pirulito gigante que eu fiz. Minhas pinhas. E a minha árvore de Natal eu já gravei, já mostrei aqui pra vocês. O chão é um ar. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de dar like, de comentar e compartilhar, porque isso ajuda muito. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.